Boa noite a todos e a todas. É um prazer enorme estar com vocês aqui hoje para uma segunda live do curso de Serviço Social, dessa vez em parceria com o curso de Direito. Inicialmente, eu agradeço e levo meus cumprimentos a quem está nos assistindo. Agradeço a Unify pelo apoio na realização dessa live. Para quem não me conhece, eu sou a Alessandra Medeiros, eu sou assistente social, atualmente coordenadora do curso de Serviço Social do Unify e da pós-graduação em Gestão de Políticas Públicas. Eu gostaria de aproveitar esse início para também agradecer ao professor Alessandro Venturini, que é o coordenador do nosso curso de Direito, que também nos apoiou para a realização desta live nesta noite. Gostaria também de agradecer ao professor Emanuel Jones, que ele está como mediador nos nossos bastidores. Ele que é o responsável por liberar os links, colocar a lista de presença aí. Eu já aproveito para dizer para vocês que no decorrer da live, a lista de presença vai aparecer para vocês preencherem o formulário. Será por meio desse formulário que vocês vão receber o certificado de participação, que vale horas complementares, vale currículo para quem já é profissional e resolveu nos prestigiar esta noite. Agradeço também a Nara, que é nossa intérprete de Libras. E eu gostaria, então, de novamente lembrar os participantes que assinem a lista de presença. A lista só ficará disponível desde o início da nossa live até o final. A nossa previsão é de término em uma hora. Então, nós vamos começar a nossa fala de hoje. Eu começo saudando a professora Roberta Guimarães, a quem eu já parabenizo pela iniciativa de discutir um tema tão importante para a sociedade, tão importante nesse momento de pandemia. A professora Roberta Guimarães, ela possui graduação em Direito pela Universidade Metropolitana de Santos, é especialista em Direito Penal pela FMU, Faculdades Metropolitanas Unidas, e pela Universidade de Coimbra. Ela também tem um mestrado pela Universidade de Santa Cecília. Atualmente, ela é professora do Centro Universitário Assunção e é autora de diversos artigos jurídicos e dos livros Crimes contra a Administração Pública e Direito Penal para Concursos. Passo, então, a palavra para a professora Roberta. Boa noite, que vai nos prestigiar com o primeiro momento aí de reflexão. Aí, depois, nós vamos abrir para perguntas. Boa noite, professora Roberta. Obrigada. Boa noite, Alessandra. Quem agradece sou eu, meu bem. Muito obrigada. Aproveito, boa noite a todos. Primeiramente, eu gostaria de agradecer à professora doutora Alessandra Medeiros, doutora pela PUC em Serviço Social, também assistente social do Tribunal de Justiça de São Paulo e coordenadora do curso de Serviço Social do Unify, que viabilizou a live. E a colaboração do professor Emanuel Jones e do doutor Alessandro Venturini, que sempre incentiva nossos projetos. E também agradeço ao Centro Universitário Assunção, que nos apoiou nesta live. Muito bem, para iniciarmos, é importante esclarecer que a Lei 11.340, de 2006, conhecida como a Lei Maria da Penha, ela cria mecanismos, não é, para coibir e prevenir a violência doméstica e familiar contra a mulher. Infelizmente, diferente do que muitos possam pensar, em nosso cotidiano não é raro a existência de violência de várias maneiras, de várias formas contra a mulher. É importante mencionar nesse momento que a violência engloba condutas outras além da agressão física. A violência pode ser entendida como uma forma de constrangimento com a intenção de submeter o outro ao seu controle. Assim, a violência contra a mulher, ela é descrita como qualquer conduta, não é? Que gere dano ou sofrimento psicológico, físico ou sexual à mulher. Ou mesmo que cause a sua morte. Esse tipo de violência não compreende
somente as agressões realizadas no âmbito da residência da vítima. Importante entender. Mas sim em qualquer local, desde que tenha sido promovida por alguém que tenha uma relação de convivência, de afeto familiar com a vítima. A Lei 11.340, de 2006, conhecida por vocês como a Lei Maria da Penha, em seu artigo 7º, ela esclarece 5 formas de violência doméstica e familiar contra a mulher. A violência física é a primeira elencada, entendida como toda e qualquer conduta que ofenda a integridade ou a saúde corporal da vítima. Então, os exemplos que nós temos são chutes, empurrões. Por outro lado, a violência psicológica, ela é entendida como qualquer conduta que cause um dano emocional, uma diminuição da autoestima da mulher, que acaba prejudicando e perturbando o seu desenvolvimento, né? Esta violência psicológica, ela visa degradar ou controlar as suas ações, seus comportamentos, suas decisões. O agressor, ele se utiliza de ameaça, de constrangimento, humilhação, manipulação, ridicularização para com a vítima. É comum observar nesse tipo de violência o agressor humilhar, isolar, né, coagir a própria vítima. Já a violência sexual, ela é entendida também como qualquer conduta que venha a constranger, a manter ou a participar a vítima de uma relação sexual não desejada. E aí, novamente, se repete uma situação de ameaça, de coação, ou pior, de uso da força. Né? Muitas vezes, o agressor, ele induz a comercializar ou a utilizar, de qualquer forma, a própria sexualidade da vítima. Não é? Pode forçar um matrimônio, forçar uma gravidez que a vítima não queira naquele momento, o aborto, e até mesmo forçar a prática da prostituição. Na violência sexual, é comum, nesse caso, o agressor molestar a vítima enquanto ela dorme. Exigir práticas sexuais que a mulher não gosta, que ela não quer naquele momento. Por outro lado, nós temos a violência patrimonial, que é entendida como qualquer conduta que configure uma retenção, uma subtração, ou até mesmo uma destruição parcial ou total dos seus objetos, de instrumentos de trabalho, de documentos pessoais, de bens, valores da própria vítima. É uma situação em que o agressor, ele controla o dinheiro, né? Ele não permite que a mulher trabalhe e também pode ocultar bens, propriedades da vítima. A violência moral é a última forma de violência elencada no artigo 7º da Lei Maria da Penha. Ela é entendida como qualquer conduta que configure calúnia, difamação ou injúria. Crimes capitulados, respectivamente, nos artigos 138, 139 e 140 do Código Penal Brasileiro. A violência doméstica contra a mulher não é um problema que diz respeito apenas ao casal, não é? É preciso levar em consideração, muitas vezes, os filhos que estão envolvidos e assistem a este quadro de violência. O Disque 180 é uma central de atendimento do governo federal para casos de violência doméstica e registrou um aumento de quase 10% no número de ligações e 18% nas denúncias de violência nas 2 primeiras semanas de pandemia, de confinamento.
Deve-se levar em conta a dificuldade na pandemia para a vítima, para a mulher, fazer uma denúncia contra o companheiro, que agora é maior esta dificuldade, ela é mais estressante. Essa mulher, ela tem medo de adoecer, de sair de casa, né? Elas estão mais vigiadas, paralisadas, estão 24 horas com seus agressores, sem amigos do trabalho ou parentes com os quais poderiam ter apoio. A situação de confinamento, ela acaba por potencializar a relação, dando maior relevo à situação de violência que já existia antes. No momento, a pandemia acaba por ser um elemento facilitador da convivência que se torna mais intensa. Todos nós, todos os adultos, estão afetados, a rotina de trabalho, do lar, o futuro incerto, o temor da perda do emprego. O fato de estarem convivendo mais em casa são fatores que apontam que mesmo a família mais acolhedora poderá dar indícios de desequilíbrio. Por outro lado, a família que já vivia uma situação de violência, neste momento de confinamento, pode se agravar. Nós não podemos esquecer que uma parcela imensa da população vive em moradias pequenas para um grande número de pessoas. Registramos que os delitos mais comuns na violência doméstica são a lesão corporal, as vias de fato e a ameaça. Entretanto, é importante salientar que outros crimes, como feminicídios e estupros, embora gravíssimos, ainda ocorrem bem menos do que aqueles que eu acabei de citar. Muitas vezes, são antecedidos aos delitos mais leves. O agressor inicia com a prática de lesão leve e pode evoluir para lesões de maior gravidade. Gostaria de comentar com vocês, nesse momento, com o intuito de uma modificação, né, de colocá-los a par de uma modificação que ocorreu na Lei Maria da Penha. Né? Essa modificação, ela foi realizada pela Lei 13.871, de 2019, com o intuito de que o agressor arque com os custos de todos os danos causados com seus atos. O referido diploma traz como principal novidade a possibilidade de exigir do responsável pelas agressões contra a mulher o ressarcimento dos gastos que o poder público despendeu com assistência integral à vítima, em especial os gastos realizados pelo Sistema Único de Saúde, o SUS. A maioria dos agressores cumprirão penas inferiores a 4 anos. Isso é uma verdade. Além disso, o correto seria cumprir as penas em albergues. Mas por falta de estabelecimentos, os condenados acabam cumprindo a pena em regime domiciliar. Por fim, é importante citar que as delegacias de mulheres realizam flagrantes e descumprimentos de medidas protetivas presencialmente 24 horas por dia. Também é possível registrar um boletim de ocorrência pela internet no site da Delegacia Eletrônica da Polícia Civil do Estado de São Paulo. O link à disposição nesse site, ele mostra o passo a passo para que a vítima de violência doméstica possa realizar a denúncia. A seguir, serão disponibilizados canais de denúncia
contra a violência à mulher pela doutora Alessandra Medeiros. Muito obrigada a todos por poder socializar essas informações. Obrigada, professora Roberta. Logo mais poderemos comentar algumas perguntas dos participantes, já recebemos algumas. Já gostaria de aproveitar esse momento para agradecer a presença dos alunos e dos ex-alunos de Serviço Social do Unify, que eu estou observando que estão presentes aí, nos acompanhando. Também gostaria de destacar a presença dos alunos do curso de Direito, que eu estou observando aqui, que alguns já entraram também. É com muita alegria que, durante esta noite, vamos conversar aí, durante mais algum tempo, sobre esse assunto tão importante. Como a professora Roberta falou, né, nós estamos falando de um momento de pandemia, que é um momento que as famílias, elas estão totalmente com uma nova organização, né? Durante muito tempo, a maior parte da nossa vida, a gente fica muitos horários no trabalho, e nesse momento que estamos afastados do trabalho, a gente fica mais tempo em casa, logo a convivência entre os seus membros sofre um grande impacto. Então, só por aí a gente já tem uma mudança na dinâmica familiar que claramente acaba transformando as relações, não é? E isso vai impactar tanto na violência contra a mulher como também na violência para as crianças e adolescentes. Então, nós também preparamos nesse momento, né, além dessa fala da professora Roberta, que nos faz refletir sobre todo um respaldo legal que nós temos com relação a esse assunto, no caso ali Maria da Penha, nós também temos que refletir sobre alguns dados recentes, né, que foram publicados pela Agência Brasil, inclusive, quando eu falo recente, é recente, muito recente. Agora, dia 1º de junho, eles divulgaram um estudo que aponta que os casos de feminicídio cresceram 22% em 12 estados durante a pandemia. Essa pesquisa foi publicada agora, dia 1º de junho. Então, na primeira atualização desse relatório, que foi feito a pedido do Banco Mundial, o Fórum Brasileiro de Segurança Pública destacou que os casos de feminicídio entre os meses de maio e abril deste ano cresceram 22,2% comparativamente ao ano passado. Então, isso a gente já faz pensar que, além dos tipos de violência que a professora Roberta já citou, nós temos a questão da violência que chega a vias fatais, né, que é o feminicídio. Segundo este relatório, o estado que observa um maior agravamento, né, uma crítica, um período mais crítico, né, de índice de violência, de aumento da violência, foi o estado do Acre, que teve um aumento de 300% se comparado ao do ano passado, ao número de feminicídios do ano passado, entre março e abril. E na região toda, então, eles pularam de um caso para 4 casos ao longo do bimestre. Também tivemos um destaque muito negativo, o estado do Maranhão, que teve uma variação de 6 para 16 vítimas, não é? Então, isso faz a gente pensar que é um fenômeno que não acontece só no estado de São Paulo, mas está presente aí no Brasil. O Mato Grosso iniciou o bimestre com 6 vítimas e encerrou com 15 vítimas, com um aumento de 150% aí. Os números, eles só caíram de feminicídio em 3 estados, que foi o Espírito Santo, o Rio de Janeiro e Minas Gerais. E mesmo assim, essa diminuição não é uma diminuição assim muito significativa. Por exemplo, Minas Gerais reduziu 22%, né? Perto, se a gente comparar os 300% de aumento de outros estados, né, acaba sendo uma diminuição não tão significativa assim. Outro dado importante, também recente, que foi divulgado agora, dia 20 de maio, também pela Agência Brasil, eles informaram em um relatório que foi feito por uma organização não governamental chamada World Vision, que há uma estimativa de 85 milhões de crianças e adolescentes entre 2 e 17 anos que poderão se somar às vítimas de violência física, emocional e sexual nos últimos 3 meses em todo o planeta. Então, a gente já sabe que a violência contra criança e adolescente já tínhamos um número muito alto, então eles têm uma estimativa desse aumento aí, e que vai levar a 85 milhões de vítimas entre crianças e adolescentes, o que indica uma variação de 20% a 32%
da média anual das estatísticas oficiais. Então, por que que a gente está trazendo esses dados? Por que que a professora Roberta trouxe a Lei Maria da Penha e os tipos de violência para a gente refletir? Porque cabe à sociedade como um todo contribuir para que esse número diminua, não é? Se a gente comparar, falando em pandemia, né, a violência ela está se tornando uma pandemia também, né? Então, por isso, os canais de denúncia são tão importantes, por isso trabalhar a orientação para essas mulheres, a orientação até para que essas crianças possam denunciar, porque em meio a essa pandemia, a professora Roberta já colocou algumas ponderações com relação à dificuldade que a mulher tem hoje, convivendo mais tempo com o seu agressor dentro de casa, não tendo essas relações que ela pode ter com os colegas de trabalho, a quem ela pode pedir ajuda. Nós também temos as crianças que estão afastadas da escola. E, por vezes, a escola acaba sendo um canal de denúncia para o conselho tutelar. Então, essa criança não estando na escola, fica mais difícil que essa denúncia de violência chegue, né, para os canais corretos aí, e que essa criança saia dessa situação de vulnerabilidade e de violência. Então, todo esse cenário de pandemia, né, a gente pode imaginar que é o aumento da convivência dentro das famílias, a própria situação econômica dessas famílias, que tiveram uma redução da sua forma de renda, né, algumas com trabalhos autônomos, sem poder trabalhar, outras com redução do contrato de trabalho. Isso acaba impactando diretamente na violência, no aumento de consumo de álcool, no aumento de consumo de drogas e, obviamente, em relações que já estavam, né, em situação de violência, isso se potencializa, né? E há um senso comum na sociedade que ele acaba achando que em briga de marido e mulher ninguém mete a colher, né? E que a forma de repreensão e de violência de crianças e adolescentes acabam sendo uma forma de educar, né? Ah, porque na minha época não tinha lei da palmada e eu não morri, tô aqui forte, né? São alguns sensos comuns que nós temos ainda na sociedade. Como eu trabalho, né, nessa área, é muito comum eu escutar. Então, significa que eu não posso bater na minha filha e no meu filho para poder educar? Não pode, né? Então, todo esse cenário faz com que tanto a mulher fique mais exposta, mais vulnerável à violência, por isso que nós temos que discutir esses indicadores aí que nos mostram esse aumento, mas também a questão das crianças e adolescentes também. E nós sabemos que tanto na esfera da mulher como da criança e do adolescente, a maior parte da violência, ela vai estar aonde? No âmbito familiar, né? A violência intrafamiliar, que nós chamamos. Então, somando todo esse contexto, toda essa dificuldade que essa mulher tem, que já tinha até, antes mesmo da pandemia, de buscar ajuda, nós temos de buscar ajuda, atendimento, orientação, ela está muito mais potencializada agora a ficar restrita ao seu lar, até por não ter meios e canais de conseguir pedir essa ajuda. Então, nós precisamos, nesse momento, de nos fortalecer para orientar tanto as mulheres, como que essas crianças e esses adolescentes também possam pedir ajuda, não é? Então, nós separamos nessa parte agora da nossa conversa alguns canais de denúncia e incentivo à proteção, né, que são tão importantes. Então, dentre esses canais, vocês vão poder observar que nós vamos disponibilizar na descrição do vídeo, para que vocês possam, né, se vocês não conseguirem anotar, que vocês possam entrar em contato diretamente com essas referências que nós vamos citar para vocês agora. Então, nós podemos destacar, logo de início, né, que os casos de violência, de assédio, podem ser denunciados pelo 190 a qualquer hora do dia ou da noite, né? Então, existe essa forma, né? Principalmente em casos que a polícia precisa chegar naquele momento, né? E qualquer pessoa pode fazer a denúncia, a própria mulher, os vizinhos, parentes, ou quem estiver presenciando ou ouvindo a discussão, ou que tenha conhecimento da situação, pode entrar em contato com o 190. Para os casos que não são tão emergenciais, nós temos o Disque 180, né, o 180, ou o Disque 100, que também recebem denúncias e oferecem orientações. Só que como eles já são canais federais, existe um fluxo, né, para que se averigue essa denúncia. Então, por isso que eu fiz a distinção da emergência
e de uma coisa que pode ser receber uma orientação mais a médio prazo, né? Porque existe um fluxo que vão checar aí essa denúncia. No estado de São Paulo, como a professora Roberta já falou, os boletins de ocorrência, eles podem ser feitos pela internet, e nós, inclusive, também deixamos aí na descrição do vídeo, para que vocês possam ter acesso, eles têm um guia, e aí nesse endereço que a gente deixou, vocês podem baixar esse guia, que explica direitinho qual que é o item, aí o ícone que você vai colocar, se o caso do seu boletim de ocorrência for referente à violência doméstica. Gostaria de destacar também que na cidade de São Paulo, nós temos a Casa da Mulher Brasileira, que é um serviço que fica no Cambuci, na Rua Vieira da Vasco, número 25. O telefone é 3275-8000. Nós também deixamos aí descrito no nosso vídeo, né? E nesse serviço tem desde a Delegacia da Mulher, Defensoria, Ministério Público, num só lugar, né? E ele atende 24 horas todos os dias. E eu posso dizer que mesmo na pandemia eles estão funcionando, inclusive eu fiz o contato lá ontem para poder hoje ter certeza e dizer isso para vocês. Eu telefonei, fui super bem orientada, né? Eles encaminharam, tem o setor social, o setor psicológico funcionando, inclusive. Então podem entrar em contato por telefone. Nós vamos também destacar algumas campanhas de empresas que estão tentando aproximação, né, das pessoas, dos consumidores, né, e auxiliando na questão da divulgação, do acesso à orientação na questão da violência contra a mulher. E nesse ponto eu gostaria de destacar o programa da Natura, que se chama Isoladas Sim, Sozinhas Não. Nós também deixamos o link, caso vocês queiram conhecer, né, e levantar que tipo de orientação que a Natura está dando, né? Nós também gostaríamos de destacar um programa chamado Você Não Está Sozinha, do Instituto Avon, que ele é elaborado para auxiliar as vítimas de violência doméstica. O que, que eles fizeram? Eles têm um robô, né, por WhatsApp, capaz de orientar mulheres a realizarem denúncias de agressão. E é muito interessante que eles montaram uma ferramenta em parceria com a Uber, com o Uber e com uma empresa internacional, que eu não sei muito bem falar o nome, né? Acho que é Widen Kennedy, uma coisa assim, que vai simular uma conversa comum no mensageiro para não levantar suspeitas ao agressor. Então, é um assistente virtual que também está disponível pelo WhatsApp. O telefone de contato é 94494-2415. Independente da localização da vítima. Então, ao acionar esse WhatsApp, ela simula uma conversa comum no mensageiro e a vítima deve se comunicar com resposta sim ou não, de acordo com o questionamento do robô. Então, a assistente, ela também oferece apoio psicológico, como as mensagens do tipo lembre-se que a culpa não é sua, né? E além de orientações, caso seja necessário ir a alguma delegacia da mulher. É muito interessante, né, essa forma como eles colocaram, né? Lembre-se, a culpa não é sua, porque é uma questão que a mulher demora muito, né, para tomar a decisão de denunciar, porque ela se sente culpada, né? Ela acredita realmente que ela fez alguma coisa de errado, que mereceu apanhar, né? Então, é uma forma deles reverterem aí essa questão da autoestima da mulher, né? Gostaria de destacar também o SOS Mulher, que é um aplicativo exclusivo para quem possui a medida protetiva, que vai notificar as viaturas mais próximas de que a medida está sendo desrespeitada. É claro que a gente lê no jornal direto casos, né, de que a vítima fez a denúncia, né, ela fez boletim de ocorrência, está com medida protetiva e mesmo assim ela foi morta, né? Então nós temos aí ainda uma falha, digamos assim, né, nesse fluxo que não garante que o agressor esteja realmente afastado dessa mulher. E às vezes essa mulher ela tem que mudar toda a sua vida, mudar de cidade, entrar num abrigo emergencial, para que ela não possa ser localizada, né? É a questão dela realmente sumir do mapa, para que ele não tenha acesso a ela. Se ela quiser manter uma vida normal, manter o seu trabalho, manter o contato com a sua família, ela acaba continuando exposta, mesmo tendo uma medida protetiva aí. Então, o Tribunal de Justiça de São Paulo lançou um portal online para denúncias de violência doméstica, muito interessante também. Esse projeto se chama Carta de Mulheres. Ele tem o objetivo de ligar vítimas de violência a uma equipe especializada para dar apoio.
Segundo o Tribunal de Justiça, esse canal ele foi criado no período da quarentena, justamente pelo aumento dos casos de violência contra a mulher e o não acionamento de canais de denúncia durante a pandemia, porque eles perceberam que, ao mesmo tempo que houve um aumento do número de violência, há uma diminuição da busca por ajuda, né, de sair dessa condição de violência. Então, as denúncias elas podem ser feitas de forma anônima e não há um encaminhamento, nem à polícia, nem a outras instituições da justiça. O portal ele serve apenas para orientar as vítimas de agressão. Então, esse formulário que é disponível, também nós deixamos aí o endereço para vocês, quem tiver interesse de entrar em contato e conhecer ou orientar alguma pessoa. Também destacamos o aplicativo Direitos Humanos Brasil, que está disponível tanto para Android como iOS, e também uma outra indicação, que é o site ou chat da Ouvidoria Nacional de Direitos Humanos, que é possível fazer a denúncia por meio de um formulário ou pelo meio do chat. Então, é também interessante que o site também oferece o atendimento em Libras. E eu acho que mais recente, nós tivemos uma divulgação maior até, né? Vocês devem ter ouvido falar que o Magazine Luiza também criou um botão que você vai simular que vai comprar, né, fazer uma compra, e já cai no Disque Denúncia do 180, né? Então, para permitir que essas denúncias sejam feitas de forma silenciosa, o Magazine Luiza incluiu esse aplicativo no aplicativo de compras, e é uma iniciativa que eles já têm, que eles tentaram já colocar, né, começou a implantação em março de 2019. Então, já é uma coisa que essa empresa já queria, né, fazer alguma coisa com relação a esse assunto. Mas aí o aumento dos casos de violência durante a pandemia do coronavírus, a rede de lojas usou as redes sociais para reforçar a possibilidade de uso desse canal, que eles já tinham anteriormente, né? Então, para realizar a denúncia, é preciso acessar o aplicativo e ir em sua conta, depois você clica em denúncia, né, de violência contra a mulher, e o botão vai estar conectado diretamente ao canal de denúncias do 180, né? Então, eles até colocam lá, finja que vai fazer compras no aplicativo e clica o botão aí para você denunciar a sua violência, a questão da situação de violência que você vive. Não sei se vocês têm percebido, mas nós também temos alguns vídeos que foram feitos específicos para esse momento, né, de aumento de violência na pandemia. É que aqui na live a gente não consegue projetar o vídeo para vocês assistirem, mas tem um vídeo que é de uma reunião, né, não sei se quem conseguiu assistir, que é uma reunião de trabalho, onde tem a chefe e mais a mulher que sofre violência, e mais duas pessoas, um homem, né, que está na reunião, e é uma amiga dessa moça, que percebe que ela está muito maquiada para a live, para a reunião, né? E aí ela pergunta, né, reservadamente para a menina o que está acontecendo, e a menina conta, né, para essa pessoa, que chama a polícia, e a moça só vira para o companheiro, né, que é o agressor, e fala para ele descer que tem alguma entrega, e aí ele conseguiu ser, no caso, né, a polícia chegou e pôde atender essa denúncia aí. Então é interessante que nós temos agora um aumento de materiais, né, e de divulgação sobre esse assunto. Vale também destacarmos que o Senado aprovou em fevereiro, né, uma lei que inclui no rol de medidas protetivas à mulher vítima de violência, inclusive, né, já previsto na Lei Maria da Penha, como a professora Roberta falou, que o agressor também tenha que passar por um centro de educação e recuperação, né, para que ele possa ser acompanhado, né, no ponto de vista psicossocial, né? E é claro, já temos, né, no Brasil, vários tipos de iniciativa, né, inclusive colocando meios, né, de solução de conflito, como a justiça restaurativa, por exemplo, né? Então, com relação a crianças e adolescentes, com relação às crianças e adolescentes, como eu falei, torna-se uma situação um pouco mais complexa. Por quê? Porque, às vezes, a própria mãe não consegue canais de proteção a essa criança, né? Que essa violência acaba sendo feita, de repente, por um padrasto, pelo próprio pai, ou por outro parente, né? E, às vezes, pela própria mãe, infelizmente, né? Então, obviamente, quem é da própria família não vai denunciar sua própria família. Então, é mais difícil chegar nesses canais. Então, a gente precisa do apoio da sociedade para que essas crianças sejam protegidas, né? Então, com relação à denúncia de casos de violência ou negligência ou de abuso sexual, no caso de crianças e adolescentes, nós temos o Disque 100 e também a atuação dos conselhos tutelares das regiões.
que são serviços essenciais e estão funcionando nesse momento. Então, é importante que quem quiser fazer a denúncia, entre em contato com o Conselho Tutelar da sua região, e aí, como a nossa live ela pode estar atingindo vários lugares, né, nós esperamos que atinja várias cidades, então a pessoa consegue entrar no Google mesmo e buscar o telefone do Conselho Tutelar da sua região, entrar em contato e fazer a denúncia. Então, nós planejamos, nesses primeiros minutos aí, nesses primeiros 35 minutos de conversa, passarmos essas informações, né, assim, para nossa discussão, né, para enriquecer a nossa discussão. Então, agora eu devolvo a palavra para a professora Roberta, que vai comentar um pouco das nossas perguntas e dos comentários dos nossos participantes. Gostaria de dizer que, nesse momento, estamos com 54 participantes. Estou vendo aqui pessoas que trabalham na área, né, pessoas que eu conheço, né, um beijo para o Itamar, que também contribuiu aqui com a sua pergunta. Então, pessoas, né, que trabalham já na área social, são nossos ex-alunos do Unify. Então, eu passo a palavra para a professora Roberta, que vai comentar as perguntas. Vamos aqui à pergunta. Nós temos uma pergunta da Maria Aparecida Fernandes, né? Então, Maria Aparecida, o que que acontece, né? Há possibilidade, nesse caso, a Maria Aparecida Fernandes, ela faz uma pergunta sobre o que a mulher deve fazer se o agressor não respeitar uma medida protetiva, né? Então, nós temos a possibilidade da decretação de prisão, né? Por quê? Porque o que acontece? O descumprimento das medidas protetivas, eles acabam sinalizando à sociedade, né, uma outro tipo de violência, né, que não é mais tolerada, que essa violência doméstica, ela não pode mais ser tolerada. Então, o que acontece? Achar normal, né, que alguém descumpra uma medida protetiva, isso não pode acontecer de forma nenhuma. Então, essa mulher, ela deve denunciar, né, e esse agressor, ele pode vir a ser preso, como uma medida de cautela, né, uma medida que vise a integridade física da vítima, manter essa integridade dela. Tá bom, Maria Aparecida? Aí eu devolvo aqui para doutora Alessandra, não é? Nós temos aqui também uma pergunta e um comentário da Nelly, uma aluna nossa do Unify. É uma pergunta muito interessante que ela fala: a vítima vai à delegacia da mulher e muitas vezes ouve que não há sinais evidentes de violência física e sai de lá sem nada, né? Sequer com o registro do BO. Como orientar as vítimas nessa situação? Eu acho que a tendência atual é de oferta de serviços especializados, né? Então, de repente, se ela não conseguiu acesso, né, ao atendimento mais adequado num lugar, a gente sabe, eu sempre falo isso nas minhas aulas, né, infelizmente nós temos profissionais e profissionais de todas as áreas, né? Então, utilizar de recursos especializados para o atendimento da mulher, que aí já são pessoas mais preparadas, né, para esse tipo de atendimento, e também que tem um outro olhar, né, que não tem o olhar do julgamento, o olhar do senso comum. Então, nesse caso, eu orientaria as vítimas a procurar serviços mais especializados, como da Casa da Mulher, por exemplo, né, que já existe exclusivamente para esse fim. Eu acho que há uma tendência de um atendimento. Eu acredito, né, não posso pôr a mão no fogo, que haverá um atendimento aí melhor, né? O Itamar fez uma pergunta, não sei se a professora Roberta pode comentar ou eu comento, ele fala assim: a mulher que queira fazer uma denúncia via 190, ela pode solicitar fazer a denúncia para uma policial do gênero feminino? Então, o que que acontece? Se houver disponibilidade, né, de uma atendente do sexo feminino, sim. Né? Aí sim. Eu acho que vai dar consulta, né, na hora, porque de repente você faz uma denúncia, né, o plantão não tem, né? Acho que ela pode pedir, o que vai garantir que vai ter ou não, aí vai depender de quem tiver no plantão. Exatamente. Naquele momento, né? Aqui eu estou percebendo que nós temos pessoas da área social que estão aqui marcando presença, né, anotando as informações, nós ficamos muito felizes com isso, porque a ideia da live
montar um espaço de debate, embora seja um espaço de debate um pouco prejudicado, né, que acaba, que a fala ela fica centralizada na nossa pessoa, mas a gente quer dar voz aí aos participantes também, por meio do chat ao vivo no nosso YouTube. Então, nós temos aqui a presença de algumas organizações sociais, como aqui a equipe técnica do CRAS Jardim Alegria, de Francisco Morato. Obrigada pela presença, obrigada por estarem atentos aí às informações. Nós também destacamos a presença de pessoas que já trabalham na área e que estão trabalhando nas suas empresas, nos seus locais, né, de atuação, fazendo a orientação dessas mulheres, né? Isso é muito importante. É interessante que dessa live, né, nos moveu tanto, nós estamos pensando, inclusive, em montar canais de denúncia via universidade para que isso também possa contribuir aí para a mudança desse cenário aí tão tenebroso, com esse número tão alto de violência aí nessa pandemia. Gostaria de destacar também que as pessoas que não assinaram ainda o link, né, de presença, que assinem, né, que o nosso moderador ele está colocando aí de novo para vocês assinarem, porque vocês vão receber um certificado aí de participação nessa nossa live. Então, vamos destacar aqui mais algumas perguntas. Nós temos aí o Itamar, do Instituto Pilar, também, que está marcando presença aqui no nosso chat ao vivo. A questão da violência contra a criança e o adolescente, inclusive nós tivemos o 18 de maio aí, que é o Dia Nacional de Combate à Exploração Sexual, né, que também é um assunto muito importante a ser debatido, né, que a gente tem que marcar aqui a relevância desse assunto, porque tanto falar de violência é mexer com muito senso comum, mexer com muito preconceito, né, das pessoas avaliarem que a mulher apanha porque quer, né, porque a criança, de repente, que foi sofreu um abuso, né, que como a professora Roberta ensina, né, um estupro de vulnerável, né, olha só como eu prestei atenção na aula, e então a pessoa, ela não se colocou nessa situação porque ela quer, né, então ela precisa do auxílio da sociedade para conseguir sair dessa situação, né. Então, Alessandra, eu gostaria de destacar, né, como você já falou, que é garantido a toda mulher em situação de violência doméstica e familiar o acesso aos serviços da Defensoria Pública ou assistência judiciária gratuita, né? Muitas mulheres ainda pensam, né, que elas teriam que contratar um advogado. Elas podem, né, e diretamente procurar a Defensoria Pública quando se encontram nessa situação de violência. E, como eu digo, não precisa ser somente a violência física, né? Nós temos observado que a violência patrimonial também é uma constante, né? Muitas vezes a mulher amedrontada, ela está amedrontada, coagida, humilhada, mas ela não sabe o que fazer, né? Ela não tem a menor ideia de como proceder nessa situação. Não é, Alessandra? Sim. Aqui eu tenho também uma pessoa que colocou uma pergunta que a gente pode contribuir complementando a sua resposta. Você falou da Defensoria Pública, né? Que às vezes a pessoa demora, inclusive, para buscar ajuda, porque não identifica a situação que ela vive como uma situação de violência, né? E fora a violência psicológica também, né? Que a pessoa, ela vive tanto tempo nessa situação que ela nem percebe mais que ela está sofrendo violência, né? Ela perguntou aqui sobre a Maria Aparecida Fernandes, ela colocou sobre o trabalho dos centros de acolhimento, né? Os centros de acolhimento para as mulheres vítimas de violência, é muito interessante que se você for perceber, não tem a divulgação desses lugares pela internet, porque são lugares protegidos, né? Então, são lugares sigilosos. Então, qual que é o caminho? Você orientar esta mulher que está sofrendo violência a procurar o NPJ, né? Que seria em São Paulo, né? O CREAS de outras regiões. Né? São Paulo nós temos os NPJs, que ofertam o atendimento de CREAS. E nas outras regiões buscarem os CRAS e CREAS das regiões, para dizer dessa situação de violência, que eles vão poder fazer o encaminhamento para esses centros de acolhimento. E
a maioria das vezes, esses centros de acolhimento, eles não vão nem estar na região de moradia dessa mulher, né? É, justamente para poder que ela não tenha acesso a esse agressor. Na minha opinião, infelizmente, é uma mudança drástica de vida, né? Que ela acaba tendo que trocar toda a sua rotina, trocar o bairro de moradia, às vezes trocar o emprego para poder mudar de lugar, né? De onde ela vive na cidade, mas acaba sendo um caminho melhor de proteção, né? E da experiência que eu acompanho no fórum que eu trabalho, né, há uma grande ameaça por trás, né? Até para mulheres que já conseguiram romper o ciclo de violência e já buscaram ajuda, fizeram BO, fizeram a denúncia, estão lá com o processo aberto, elas acabam mudando de ideia, né? E não querendo, né, que o processo continue, embora ele vá continuar, né? Porque a mulher não pode mais desistir, aí o Ministério Público ele tem que levar adiante aí o processo. Mas elas são até ameaçadas por esses homens, né? Falando, agora que você abriu o processo, você vai ver, tira o processo, porque senão você vai morrer, enfim. Então, imagine o apoio psicológico que essas mulheres têm que ter para conseguir sair dessa situação, né? Eu também gostaria de comentar, Alessandra, que como a Maria Fernandes fez essa pergunta, só gostaria de complementar que descumprir decisão judicial, né, que defere medidas protetivas previstas na Lei Maria da Penha, a pena é detenção de 3 meses a 2 anos. Tá? Nós temos aqui, Roberto, uma pergunta da Denise Mello, uma aluna nossa também, que ela fala assim, que ela percebe muitas mulheres sofrendo de violência psicológica que não deixa marcas físicas. Como provar esse tipo de violência? Que não, a violência que não seja física, você precisa de um psicológico, né? Uhum. Comprovar que essa pessoa está sofrendo um profundo abalo psicológico. Você vai precisar de um laudo. Uhum. De um acompanhamento também, né? Depois disso. Sim. Aqui sim, nós temos uma pergunta do Edson Silva. O Edson, ele é sociólogo, é assistente social, nosso professor da pós-graduação do curso de Gestão de Políticas Públicas do Unifai, a quem também agradeço o apoio aí, que ele que nos indicou a Nara. Ele coloca assim, professora Roberta, você considera a possibilidade de utilização da justiça restaurativa nos casos que envolvam a violência entre homens contra suas companheiras? Não. Minha opinião pessoal é que não. A justiça restaurativa é um instituto que surgiu com um grande sucesso no Rio Grande do Sul, né, numa aproximação entre a vítima, né, e o seu agressor. Eu, particularmente, não vejo tanto sucesso na justiça restaurativa quando se trata, né, de agressão contra a mulher. Tá, eu até quero voltar a comentar essa questão, mas nós temos uma pergunta aqui da Tabata, que ela fala assim, depois da agressão sofrida, quanto tempo a mulher pode fazer valer o seu direito em denunciar seu agressor? É uma pergunta muito interessante. Qual o prazo legal que ela tem para fazer o boletim de ocorrência? 6 meses. 6 meses. É importante também, Tabata, pensar que se vocês seguirem o manual que nós colocamos aí o guia, inclusive no boletim de ocorrência virtual agora, que pode ser feito, tem uma parte para vocês colocarem fotos. O importante é a documentação dessa violência, né? Então, quanto mais documentação, mesmo que ela demore mais para fazer, é importante que ela tenha todo esse material guardado, né? E correndo o risco, né, dele quebrar o celular, né, de perder essas fotos, então, que a mulher se então, prende, né? Você me permite, no caso de violência física, a menos que haja práticas reiteradas, né, uhum, a mulher ela tem que procurar fazer o exame, que nós chamamos o exame de corpo de delito, o mais rápido possível, né, porque manchas, que é comum, né, tudo começa com algumas manchas roxas, com algumas escoriações, elas somem. E depois fica difícil você comprovar a violência física, você pode comprovar outro tipo de violência, que, como eu disse, não é só a física, né, que é considerada uma violência contra a mulher, segundo a Lei Maria da Penha. Nós temos as outras
formas de violência, mas em se tratando de violência física, é necessário que ela seja comprovada. Então, se demora muito, o que, que acontece? Né? Você perde, você não consegue comprovar essa violência física, a menos que sejam, né, situações extremas. Uhum. Eu achei interessante quando eu olhei no guia, né, que eles fizeram, que eles colocam para colocar foto, né, colocar material comprobatório, né? Então, por isso que eu pensei, né, principalmente agora no momento da pandemia, né, de registrar isso, né? Porque a mulher, quando ela chega, por exemplo, com o braço quebrado no hospital, ela acaba, a equipe médica, ela vai ficar atenta, né? Tanto a criança que chega, né, no hospital com algum indicador, né? E hoje a gente tem uma redução de busca pelo hospital, né, por conta da pandemia, que a orientação é fique em casa. Então, essa aí é uma contradição aí que a gente vive nesse momento. Nesse momento, né? Então, mas o médico que atende essa vítima, se ele realmente ali, naquele momento, ele tiver uma certeza que se trata de uma violência doméstica, ele mesmo deve comunicar. Ele tem um formulário para isso. Uhum. A nossa aluna Silene Galvani fez uma pergunta para você aqui. A mulher que depende financeiramente do agressor, sendo este agressor de classe média alta, ela não terá condições de contratar um advogado. Ela terá direito à defensoria pública? Sim. Sim, porque na hora ela vai justamente explicar, Silene, que ela dependia que ela não tem dele, condições, né? Né? Então ela vai ter sim, né? Nós temos também aqui... Nesse momento de pandemia, como estimular a vítima de violência sexual a denunciar, se na maioria dos casos o abusador continua no convívio doméstico? Cleide, esse é um comentário da Cleide, é justamente o nosso eixo do debate dessa noite, né? Nesse contexto de pandemia, ela vai ter que encontrar meios alternativos, né? Então é importante o papel das redes sociais para o lado bom, não o lado das fake news, né, gente? Então que ela possa ter acesso a esses canais de denúncia que nós, inclusive, colocamos aí no nosso vídeo, ao longo do nosso vídeo, né, na descrição, para que elas possam usar de algum artifício, né, como o exemplo do Magazine Luiza, a exemplos do próprio 190, o próprio 180, né, para que elas consigam buscar ajuda mesmo estando nessa condição aí, para que ela possa ser orientada, porque é óbvio, a gente tem uma orientação geral, mas cada situação ela é muito singular. Então, para que ela possa ser devidamente orientada frente à situação que ela esteja vivendo e que ela não se coloque mais em risco ainda, é importante que ela busque ajuda, principalmente nesses canais que orientam, né? Que possam dar opções para ela, para que ela possa escolher qual que é o caminho melhor no caso que ela está vivendo, né? Então, só me permita, Alessandra, porque, inclusive, eu acredito, né, que nesse momento de confinamento, de pandemia, uma mulher que esteja em situação de violência doméstica, ela consegue, eu acho, que até com uma certa facilidade e urgência, uma medida protetiva para afastar o agressor do lar. Né? Eles estão mais rápidos. Não é assim, eles não vão confirmar para verificar se eles já estão dando essas medidas, né? Para não evitar. Uhum. É importante que elas tenham acesso a esse tipo de informação, não é? Sim. Então, aqui teve uma pessoa, só para a gente focar aí no finalzinho da nossa live, que temos mais 6 minutinhos. A Márcia Ferreira, ela coloca o seguinte: que ela conheceu uma mulher que sofria, que denunciou violência doméstica e ameaças, teve as medidas protetivas, mas a juíza arquivou por falta de provas, pois não houve marcas e nem testemunhas. Então, como que seria aí nesse caso? Eu não estou achando a pergunta, desculpa, Alessandra. Não, é que eu li aqui direto do. Li Ah, direto tá. depois. Então, ela fala que ela conheceu um caso em que a mulher fez a denúncia por ter sofrido violência doméstica e ameaças, teve as medidas protetivas, mas depois o processo foi arquivado por falta de provas e que não tinha marca, não tinha testemunha. Todo processo arquivado por falta de provas, ele pode ser reaberto, não é? Então, obviamente, vai se considerar que se ela sofrer uma segunda agressão e fizer uma segunda denúncia, ela deve ter um acompanhamento, tá? Uhum.
Então, pessoal, vamos caminhando aí para o final da nossa live. Eu gostaria de dizer, assim, que tem algumas perguntas aqui que a gente acabou não conseguindo contemplar, né, por conta até do nosso tempo, né, que a gente se dispõe a fazer, né, que tem um prazo aí de plataforma, um prazo aí de recursos. Gostaria de dizer que, pelo tom das perguntas que eu estou percebendo aqui, que a gente não comentou, e de algumas colocações de profissionais que trabalham na área, o que eu percebo é a necessidade de capacitação para profissionais que atuam na abordagem a essas mulheres. Então, como eu falei já em algum momento, a minha grande preocupação quando falamos de violência é a presença do senso comum muito forte que está na sociedade, né? Aquela questão, a mulher sofreu abuso porque ela estava com aquela roupa, né? Ou então, ela apanhou porque mereceu. A gente ainda, infelizmente, escuta isso, né? Então, as pessoas que trabalham com esse público, em qualquer lugar que esteja, né? Seja numa delegacia da mulher, num centro de acolhimento que vai receber essa mulher vítima de violência, a própria equipe do hospital que vai tratar, né, dessa questão, né, que vai ver diretamente essa primeira violência, o primeiro lugar, às vezes, que essa mulher é atendida, eles precisam de capacitação, de formação profissional, para que cada vez mais eles consigam acolher, de fato, essa mulher, que ela se sinta protegida, que ela tenha a escuta qualificada, né, para que ela possa ter sua necessidade atendida, né? Então, muitas colocações que estão aqui, né, é justamente de um serviço que ainda não está preparado para esse tipo de público. E é claro que eu tenho que marcar minha presença aqui para criticar o nosso governo, porque senão não sou eu, né? Vocês sabem disso. Nós temos hoje o Ministério da Mulher, né? Que inclusive está olhando a violência contra a mulher de uma maneira equivocada. Então, para quem depois quiser, manda e-mail, que eu mando um artigo que eu publiquei o ano passado, chamado Meninas Vestem Rosa e Meninos Vestem Azul, que fala justamente sobre a complicação das políticas públicas para a mulher, como está em retrocesso nesse momento histórico, justamente pelo olhar da culpabilização, né? Então, se vocês perceberem, nós temos o Plano Nacional contra a Violência contra a Mulher, né, que já tem muito tempo, conquista, nós tivemos o Plano 1, Plano 2, Plano 3, já estava num avanço interessante, que deu uma estacionada, porque algumas iniciativas, como, por exemplo, distribuir calcinhas para as crianças não serem abusadas, né? Como, por exemplo, colocar na mão do maquiador, né, denunciar a violência contra a mulher, porque teve uma campanha dessa no governo também, que orientava que as mulheres que fossem atendidas nos salões de beleza, que o próprio maquiador, como, entre aspas, tá, gente, não sou eu que estou falando, era a campanha que eu vi na internet, no site do Ministério, falando que o cabeleireiro era como se fosse um psicólogo capaz de orientar esta mulher vítima de violência. Eu, se fosse psicóloga, teria morrido do coração de ver uma coisa dessas, né? Então, a gente pode perceber que não tem um tato, né, da própria linha governamental para continuidade de um atendimento mais sério, um atendimento, né, que vá na estrutura do problema, né, acaba sendo uma coisa mais paliativa. Então, eu caminho a minha fala, pelo menos, para o fim, aí eu passo a palavra para a professora Roberta, se quiser falar também um tchau para as pessoas. Eu gostaria de agradecer a todos que nos prestigiaram essa noite. Quem me conhece sabe que eu não tenho, né, a mínima intimidade com os meios aí, de informatização, estou aprendendo um pouco, agradeço a todos e muito obrigado. Eu, então, mais uma vez agradeço a Roberta, agradeço a Nara, que muito nos acolheu a uma demanda tão imediata, sim. Devo dizer que eu assisti uma live da Nara ontem, adorei o trabalho dela e pedi que ela estivesse aqui conosco hoje. E aí ela aceitou por intermédio do professor Edson. Então, agradeço também a presença da Nara aí colaborando conosco, porque o nosso lema tem que ser acessibilidade, né? Então, todas as pessoas têm que alcançar essas informações. Então, só para finalizar,
Eu sou do curso de Serviço Social do Centro Universitário Assunção, professora Roberta, professora do curso de Direito do Centro Universitário Assunção, então, que é uma instituição que promoveu aí essa live e que nós pensaremos aí em estratégias para contribuir para a sociedade, para a diminuição desse índice de violência aí tão alarmante, que nos choca também como uma pandemia, né, esse número de violência aí. Então, obrigada a todos, obrigada aos participantes. Gostaria de dizer que a nossa frequência ficou entre 60 e 63 pessoas, mas numa noite fria, né, pelo menos em São Paulo está frio. Nós agradecemos aí a presença de todos e todas. Uma boa noite e até a nossa próxima live. Boa noite, pessoal. Até a próxima.